E aí, pessoal, a paisagem mudou aqui na Barragem dos Padres. Colocaram as tábuas, a parte de baixo baixou, mas tá enchendo aqui a parte de cima, viu? Leite, beleza? Olha, já tá no cima do batente aqui já. Faltando só uma tábua pra ele verter aqui por cima. Tá bom, hein? Já tá bom. Então, as espinhas hoje. Tá limpinha, limpinha. Aí, ó, traíra. É, até as cumbadas eu ia levar pro meu tanque. Trairinha. Trairinha maga. Calma. Ai, ai. Tá bem visgado. Só se eu. Nossa, muito. Quebra mesmo. Um alicate. Calma, vou lhe soltar. Show, hein? Aí, gente, nas pedras. Soltar bichinho. Tá vida. Aí, pertinho. Escondido nas pedras. Bater mais uma risquinha aí, velho. Sai mais alguma coisa.
Calma, meu pescador, assim você se acidenta. Pegou outra aqui. Outra traíra. Provavelmente trago o coi, macho. Aí, ó. Peixoca nela. Provavelmente trago. Tá gordinha essa aqui. Show, hein, galera. Provavelmente trago o meu. Meu brade, balde, braude. Abrir a boca aí, comadre. Assim, se você se bater, sai embora. Beleza, show. Vocês veem aqui contra o sol. Tem uma fotografia com ela, tá bem quietinha, né? Vai que dá, vai que dá. Só tá bichinha, vamos. Cuida. Corre pra vida. Ficou aqui, ó, nas minhas coisas. Show, né, galera? Show, galera. Só brincando aqui com as bichinhas, ó. Show de bola. Continuar. Porra, um baiano perdeu a butada. Hein? Só fica traído. Engraçado. Só que não pega isso na hora aí com correnteza. Só aqui. Aqui, né? Tá escorrendo que tá uma correnteza junto com a bateria. Eles vêm comer aqui. Não Ei, um tá cheio de carê aqui. Eu vi um vídeo que eu postei ali. Ah, amor, que carê, que é bom. Não tanto. E eu precisando de traíra pra colocar no. Rapaz, não tem. Colocar no meu tanque, ele reproduziu demais o tilápia. Ah, tem que ter um. E eu não trouxe o balde. Bota ração pra ele. Bota. Eu tirei por um montão. Tem uns 100 no açude. Ah, tá. Isso aqui, senhor. Ei, pra ele, se for levar aqui mesmo, tem que dar detalhe, que ela chega viva. Não, mas pra levar na mão, não gosto não. Pra ele, bicho. Moral, com a mão dele, não é? Meu carinho. Valeu, galera. Até o próximo vídeo aí. Se inscreva no canal.